Ah, não pode ficar não, em cima ela desse aqui, não pode vir aqui pra cima, não. Puxa, mas a porra tá tranquila, menino. Tá lá a primeira vez dela. Tá doido. Esse pezinho aqui tem que ser o... menos 5-0. É, isso aí. Só a orelha aqui. Só a orelha aqui. Que perigoso que ele é morder aí. Conta aí, Vabizerra. Porque é Vabizerra? E aí, vaquerama do canal. Mais um vídeo pra vocês. E hoje, tô aqui mais Vabizerra. E o chapeludo aqui. Chapeludo aqui, que hoje a gente vai estar colocando as botinas, o tamanquinho na princesinha aqui, ó, também. Roberto falou que era bom colocar na poda minha. E agora esse mês e o mês que vem, tem bastante cavalgada. E não é no lugar perto, não. É tudo em lugar distante. Talvez a gente vá na cavalgada da vila. Tem de Nova Minda também, que a gente vai estar indo. E bem provável que eu tô querendo ir na poda minha. Eu não quero pegar cavalo emprestado com ninguém, não. Falei, vai caramba, comprei a ferradura número 1. Pra mim, eles colocaram lá a 0, a 1, a 2, a 3, tudo do mesmo tamanho. Eu não entendo isso. Mas não sei. Ih, eu acho que não sei não, hein? Não entendo. Eu acho que não vai dar, não. Não sei. Chegar lá, quem entende, que vai falar se vai dar certo ou não. Agora eu já vou arriar ela ali, que ele já tá esperando nós lá. E se não der certo, eu vou ter que ir lá na cidade rapidinho pra pegar a moto dele emprestada, né? Pra tá trocando as ferraduras. Ô, mas eu vou lá comprar nada com o filho, menino do céu! Só não, Lourinho! Por quê? É só eu sair na rua, pô! Olha o Lourinho no vaqueiro atrasado, aí eu falei que tá atrasado. Não, dá aquele filho pra água, não é meu? Bora ver se ela vai ser nojenta, que essa é a primeira vez vai ferrar. Bem pra casquear ela, tranquilo. Será que vai ser a zero? Vai ser mesmo, né? O casquinho dela é menor, né? Mas não tem diferença do zero, pô. Eu não vi diferença nenhuma, não. Coloca uma em cima da outra assim, ó. A zero é menor. Opa! Bora! E foi pegar a chave aqui, tá trancado. Foi pegar a chave lá. Mas aqui também, ó. E aí, vó? Você ferrar também? Ah, é na hora. Quanto é que eu vou ferrar aí? Quanto é que eu vou ferrar? É mais caro, tá ferrado no dela grande. Ei, nós tá arroiando aqui, que o boco não vai dar. Dela vai ser a zero, não é? Não é? Eu garanto a você que vai ser a zero, zero, viu? Ei. Eu vou comprar só um. Eu vou encher ela um, não é não. Ela vai ser aquela menorzinha lá, que eu falei que você. Zero, zero? Vai ter que ir lá trocar. A um daí. Mas enquanto você vai casquinha, você me empresta a moto? Eu vou lá rapidinho. Nós vamos chegar lá, nós vamos medir, gostei mais ou menos. Tá a prosa com essa bicicleta. E você viu a bolsa da mulher de carregar roupa? Olha esses bichos atentados. Zero, zero. Né? Zero, zero. Olha aí, não. Toma. Olha aqui, a zero, zero que nós queremos. Ó. Tem hora que ela tá dando mau contato ali na chave, viu? Aqui na partida, viu? Se não quiser pegar, você põe no tronco. Viu? Aí, vaquerama, acabei de chegar aqui. Aí trouxe dois pares de ferradura pra ver se dá certo agora. Trouxe dois tipos aqui. Tinha 200 e A0. É essa, né? 200, né? E A0. Mas você nem precisa olhar, né? Tá doido. Nossa! Casquinha pequena. Moço, esse casquinha é pequeno demais, viu? Vai sobrar a ferradura, viu, moço? Bate ela um pouquinho, moço. Mas a ferradura, se você bater ela demais, ela pega em riba da família. Não pode bater ela demais, não. Eu só fechar ela um pouquinho. Tem bater ela mais pouco. Ele? Vai, ele tem um homem lá que tem um caso da boca dele certinho no braço. Que beleza? Mordeu? O homem era forte demais e. E ele não aguentou tomar dentro. Aí, falei, só não aguentou tomar, mas eu vou no dente. Mordeu, por exemplo. Ele falou que eu vou ficar apanhando. Cachorro? Eu raso os dentes, né? Corre, não tem ninguém que fuga demais também. Fica de perto. Mas a poda é tranquila, menino. Tá lá a primeira vez dela. Tá doido. Puxando o pai é uma moça morta, a mãe não, a mãe é minha servida, o pai é... Ah, tem um jacaré ainda nesse trem, não dá aí. Jacaré, jacaré?
Não. Oh, não sabe o que é jacaré, não. É seu fuxinho. Meu Deus. Aí, ó, embaixo. Ah. Eu não sabia o que era esse nome, não. Pô, eu tinha que ir buscar jacaré aí. Sobrar ele, vamos ferrar o pé de barro. Esse pezinho aqui tem que ser o menos 5-0. É, isso aí. Ficou assim, pensa só que eu sou muito capricho. Cara, vai. Como é que você tem aqui? Deve ser foi quando ele era menino. Mas você sabe o que é a bezerra? Não? Conta aí, Babizerra, porque é Babizerra? Mais ou menos. Imagina! Eita! Vai começar a ver, vai contar mesmo. É. Tem lá na Vega que chama é. Zé da Jega. Eu sei. Zé da Jega? Eu sei também, porque é Vabizerra. O apelido Vabizerra porque eu fui no Telebizerra, eu nem nela. Na bezerra. Ué! É, tá bom. Que é? Nossa, olha a sacola, olha a sacola. Ah, é. Oh. Oh. Aí, voou pra lá. A coragem dele tava. Mas será que o povo viu? Será que é isso mesmo? Eu falei. Uma bezerra. Aí tava com coragem, tava. Ele tava na época, não passava perto de mim e berrava. Ah, oh, apela não, bicholava, apelava. Quanto mais apela, aí que o apelido pega, menino. Todo mundo sou você, né, vó? Moço! Quando você crescer, você vai matar um, né? O casquinho dela é pequeno, né? E sobra, né? Isso aí, manter ela ferrada um tempo pra ela crescer. Pra igualar, né? É, quem riba da ferradura quer. E cresce rápido demais, viu? Aí, você, a hora que essa ferradura frouxar, você torna a pregar ela de novo. Tudo mudado? Não, já pé, burro. Ela tem que treinar, porque eu quero ir na serra nela ainda. É? Quero, esse ano. Tá não, não aconteceu. Não, ela tá com 3 anos já. 3 anos? Tá na idade já. Não aconteceu não. Não judeu. É? Assim, é que você tá acostumado com a égua, né, de Fabiano, o bicho andando lá, daquele tamanho. Não, puxa, sai Fabiano, dá o fim do saco de até a mão que ele vai lá. Ferradura não pode fechar mais que isso aqui não, ó. Ah, não pode ficar em não, cima desse aqui, não pode né? Vir aqui pra cima, não. A diferença dos tamanhos é a fechadura dela, é? Não. Ou não? Não. Elas têm o tamanho, né? É que eu não consegui ver o... Aqui mesmo, essa ferradura, você vê o tanto que o casco dela é pequeno, que a ferradura menor que existe é essa aqui, ó. Ela é pra ferrar ponto novo. E ferra burro ainda. Deixa eu ver a sua ela não pode... Aqui não. Não pode fechar mais que isso. Se isso aqui crescer, pega na ferradura e ela vai mancar. Moço, aquele menino que um dia lá na pista passou a espora naquele estuque lá daquele trem, vai naquele forró, você tava lá mais nova? Quem é? É Nilson, moço? Tava, o dia da faísca de fogo. O dia da faísca de fogo, o dia da... Que é Nilson? Sim. Ai. Mas era tudo variado, moço. Ele falava mesmo que fazia isso, aí era faísca de fogo mesmo. Mas era variado, moço. Se eu tivesse um pé de mulher, eu morria. Ah, eu não aceito agora. Ele fala que tem, tá esperando crescer. Quando ele crescer... Tô só orinha aqui. Tô só orinha aqui. Tô só orinha aqui. Que perigoso que ele é morder ainda. Já tá finalizando aqui. Bicha tranquila demais, menino. Eu acho que na minha a gente tá mexendo com ela aqui, não trabalhando. É. Quem sabe faz ao vivo. Ô Roberto, igual quem quiser te procurar, vai lá na casa do fazendeiro, né? Pode ser. E aí pega o nome do telefone seu lá e... É. Porque eu não vou colocar o nome do telefone seu aqui não, que pode ser que muita gente de outro lugar liga pra você. É. Aí fica sem rede mais. Mas se a pessoa for daqui da região, procure o número seu lá na... Na casa do fazendeiro, né? Na casa do fazendeiro lá tem. Que lá que você já aproveita e já... Ferradura, pega cravo, né? Já leva completo. É, o cravo. Não tem, né? É. Aí eu já levo completo, porque eu compro esses tem só lá.
É, porque eu não vou colocar, eu tava pensando em colocar o número do telefone seu aqui, mas só que aí muita gente que, graças a Deus, muita gente de fora assiste. Aí vai que o povo começa querendo ligar pra você, mas não dá pra você ir. Não dá não. Mas quem sendo da região aqui, procure lá na casa do fazendeiro aqui de Brasília de Minas, já pra ferrar. E ficou top, menino, você tá doido. Primeira vez ferrando, a Egona é tranquila demais, foi rápido. O asfalto agora vai sair faísca, menino. Vande tá passou com a Egona. Então. Você fez um barulho bonito. Mas aí, sim, ela tem que ter até bota pra aguentar um saco desse, mas o resto. É, primeira vez que ferrou ela. É 3 anos agora. Alô, Roberto. Alô, Roberto. Alô? Muito obrigado aí, viu, Roberto. Ô, menino. Basta, basta, basta. Olha isso. Opa. Não. Não. Tinha uma solta aqui, mas aqui dentro, aqui, ó. Vai já tem umas meia hora, mais ou menos. É na beira, junto com as vacas. Aham. E aí, vaquerama? Terminou de ferrar aqui a Egona. Tô fazendo o test drive. É, Jean. É, tá com a égua dele ali num aras ali, mais perto da cidade. Que ele tirou aqui de vai e deixou ali mais perto ainda da cidade pra ele poder tá mexendo com ela todo dia, sabe? Aí hoje a gente tá indo lá pra ver como é que ela tá, que ele tá lá nesse aras, montando na égua dele. Aí eu terminei de ferrar a égona aqui e já vou tá indo lá no aras. Que...